Kaçtı. Sen de Nintendo Mate Bagri. Ya bunlar... Benim bu bahçeyi... Oi. Olá. Olá. Eu acho melhor, eu acho melhor você simplesmente desistir se alguém não tá conseguindo logar. Nossa, como ele é otimista. Não, domingo, cara, não dá. Eu só não vou, consegui. Eu só vou entrar. Sai daí, não. Vou morrer. Só vou entrar 2 da manhã, só. Tá impossível. Ai, alguém ajuda eu a quebrar esse bagulho aqui. Não sei nem se o outro tá vendo. Confunde. Cara, você quase foi, Dragon. Kill the Rock. Mata a pedra, é foda, né? Ele vai dar skillzona lá. Deixa eu jogar por tudo. Vai. Taito? Ele. Está away. Agora. Dennis, você precisa ver a skill que eu peguei. Me fala do jogo. Me fala do jogo agora, né? Deixa eu eu fico irritado, você não tá me ajudando. Tá me atrapalhando. Rage. Não é por nada, por que eu estou se curando? Ele pula, ele se cura. Não é por nada, não fica na de vocês aí. Tô sem mana. Já? Já? Ah, o bardo morreu. Joga aí e finge que eu não existo. Sim, eu não consegui curar ele porque eu tava sem mana. Ah, vai que tá quase. Não tá quase não. Ah, relaxa, deixa. Eu ia falar, deixa que eu me curo, mas não aguento me curar tanto também. Não leva essa porrada não, tio. É muito difícil sair daquilo ali. Aham. É mais do que não, eu entrei nele, um golpe. Carai! Tira ele do negócio. Tô tirando. Só na pavite. Again! Só ele que ficou petrificado, né? Bodega. Não tenho mana. Mana, não tenho mana. Agora ferrou. Mana! Sai daí. Sai daí, Draco. Próximo demônio. Mana. Tadinho. Morre, desgraça. Por amor, obrigado, seu irmão, obrigado.
Deu nem pra ter uma espada. O que ele falou ali? Muito difícil. Você gosta mesmo. Você realmente gosta de mim. Ah, porque ele ficou transformando ele em pedra. Ah, que não... Ah, você, se você realmente gosta de mim, deixe-me fazer coisas com você, alguma coisa assim. Ô, louco. Tá bom, tá vendo? Tô no filme. Sabia, se eu começasse a gravar, a gente ganhava. Você gravou, Lu? Aham. Tem meus pedidos de MP? Sim. Quero ver, Lu. Vou falar hoje. Pedro? Não. Esse mago maledita do mal. Vocês estão na minha lista, mano. Vocês mexeram com meus amigos. Acabei de terminar de matar ele. Era pra me chamar. Era? Era. Ah. Como que ele era? Grande. De pedra. Você tava olhando e não me ajudou, mano? Você matou sozinha? Não, eu matei com uma party, mas a menina tava lá, né? O NPC de boa, que podia ficar curando a gente. Preguiçosa. Ah, deixa eu teleportar ali embaixo em vez de pular. Usou? Não. Uhum. Não. Ainda tá cheio? Usei. E o que aconteceu? Foi um meteoro. Nem vi esse meteoro. Que triste. Eu posso escolher a área que ele vai cair. Caiu em cima do Boris, não se preocupa não. Eu mandei. É, é que eu tava filmando pra ver se pegava, mas não sei se pegou. É que na hora você... Final Fantasy, como não enxergar nada? Simples, vai pro Madut. Eu tenho dó do boss, que eu não sei no que eu tô batendo.
Kyoga tão zen. Ai, não gostei desse lugar aqui não. Isso aí, Light. Bom trabalho. Continue a me curar. E eu te darei mais repolho. Ó, tá tendo pôr do sol.